Parece que a novela do empréstimo consignado do INSS chegou ao fim depois de uma reunião ontem entre o governo, representantes dos bancos e também de trabalhadores através de sindicatos. Fica comigo até o final do vídeo que eu vou contar para você quando os bancos vão começar a ceder os empréstimos com a nova taxa de juros e qual o valor então dessa nova taxa de juros, se fez uma grande diferença para o brasileiro ou se não fez. Vamos lá para a notícia. Bancos voltam a oferecer consignado do INSS após o teto de juros subir. Como assim subiu? A ideia não era baixar? Fica comigo até o final do vídeo que eu vou explicar tudo para você. Olha só. Poucas horas após o Conselho Nacional da Previdência Social fixar o teto do juro do consignado para aposentados do INSS em 1,97%, grandes bancos anunciaram que vão voltar a oferecer essa modalidade de crédito. Caixa, Santander, Bradesco, Banco do Brasil informaram que vão retomar a modalidade imediatamente ou assim que a nova norma sair no Diário Oficial da União. O Itaú e o C6 Bank disseram ainda estar avaliando a retomada da oferta. Vamos entender aqui um pouquinho mais. Os bancos haviam suspendido a oferta após o Conselho Nacional da Previdência Social aprovar no último dia 13 de março um teto de 1,70% para o juro mensal da modalidade. A avaliação do setor bancário era de que o teto era insuficiente para o lucro dos bancos. E aí olha só a nota que o Bradesco deu. O Bradesco informa que volta a operar normalmente a linha de crédito consignado do INSS a partir de hoje, dia 29 de março, de acordo com o comunicado do Banco Bradesco. O Banco do Brasil também anunciou a volta imediata do empréstimo consignado. Já a Caixa Econômica informou que a retomada da oferta será feita imediatamente após a publicação da instrução normativa no Diário Oficial da União, abre aspas. A Caixa reforça seu compromisso de se posicionar entre as melhores taxas do mercado, retomando as concessões com a taxa média de 1,87%, ou seja, abaixo do teto recomendado. Vários outros bancos, são cerca de 17 bancos que estão disponibilizando o empréstimo consignado do INSS. E só para contar um pouco da história aqui, antes dessa mobilização do governo federal, a taxa de juros do consignado do INSS estava em 2,14%. Aí na base da canetada, o Lula mandou abaixar para 1,70%. Os bancos que não tinham sido ouvidos da decisão, não participaram da reunião, se manifestaram dizendo que, com juros tão baixos, eles iriam parar de conceder o empréstimo consignado. Daí, ficou pior para o pensionista e também para o aposentado, graças a uma intervenção muito arbitrária e precipitada do governo federal. Depois desse susto, aí o governo decidiu fazer uma reunião bonitinha, ouvindo todas as partes, para negociar, então, uma taxa de juros que reduza para o brasileiro, mas que também não fique inviável para os bancos, uma vez que, de acordo com o setor bancário, cerca de 30% dos contratos de consignado do INSS estão inadimplentes. Ou seja, 30% das pessoas que pegam o empréstimo não estão pagando e isso está trazendo prejuízo para os bancos, que acabam repassando esses prejuízos para os outros pensionistas, para os outros aposentados. Por isso, gente, é importante a gente saber que é preciso evitar ao máximo pegar empréstimos. Se você for pegar um empréstimo, uma vez que com o consignado do aposentado, do pensionista, tem um juros menor, mesmo assim é um juros que faz muita diferença na sua folha de pagamento. Então o que acontece? De 2,14, o Lula queria 1,70 e aí depois dessa negociação chegou ao teto de 1,97%. Os bancos, os maiores bancos já anunciaram que vão retomar imediatamente os empréstimos consignados. Então você que estava esperando, chegou a hora de você fazer esse empréstimo consignado do INSS, pode procurar os bancos. Aproveita que 1,97 é a taxa máxima. Existem bancos aí que estão praticando até 1,39% de juros. Por isso que é importante a iniciativa privada que dá valor aí à concorrência. Com isso, os bancos vão lutar entre si para conceder a melhor taxa para você e então fechar o contrato com você. Isso é bom. Se fosse apenas um banco do estado, eles colocariam a taxa lá em cima e como não tem ninguém para concorrer com eles, quem sobra no final é o aposentado, é o brasileiro, é o pensionista. Mas como existe a concorrência, isso traz um certo benefício para a gente que vai negociar para conseguir então a partir de agora o empréstimo consignado do INSS.
Ah, mas eu já tenho um contrato, o que eu faço? Olha, os contratos antigos não serão contemplados com a nova taxa de juros, infelizmente. Mas a grande dica é, dá uma ligada no seu banco, negocia, fala, olha, o governo diminuiu a taxa de juros, eu quero negociar com vocês, senão eu vou fazer uma portabilidade para um banco que tem uma taxa de juros menor. Faz aquele drama que o brasileiro sabe fazer, é uma dica, não conta que você aprendeu aqui nesse canal, mas eu tenho certeza que negociando, uma vez que existem outros bancos e vários bancos com taxas diferenciadas, com taxas bem menores com relação ao teto máximo, que é de 1,97, o seu banco, para não perder o seu contrato, vai achar interessante aí negociar com você. Esse é o nosso vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, de dar o seu like, de ativar as notificações e também de deixar no comentário aqui o que você achou desse vídeo e também deixar aqui sugestões de temas para os nossos próximos vídeos. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça também que toda quarta e sexta-feira, às 7 horas da manhã, a gente tem um encontro ao vivo aqui nesse canal para a gente trocar ideias sobre os auxílios, benefícios, INSS e tudo que é de interesse do povo brasileiro. Então esse é o nosso vídeo. Até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau!